Fala galera, beleza? Testando o novo setup aí da câmera. Esse microfone é diferente do que eu tinha, porque o que eu tinha já estava falhando. Eu resolvi comprar um outro que a própria GoPro recomenda lá no site deles, que é um Sony. Só que o microfone é muito sensível, então eu testei em casa. Ele tava dando umas falhas, assim, tava com grave ou qualquer coisa do tipo, eu não entendo muito bem, falhando, cara, como se estivesse muito perto do microfone falando. Cara, eu coloquei bem atrás, assim, do capacete e tô com... mesmo assim tava falhando. Principalmente com o capacete fechado. Eu tô com ele aberto agora pra testar, porque aberto tava mais tranquilo. Eu tentei mudar nas configurações da GoPro, uma GoPro 5 que eu tenho, só que não tem como diminuir a sensibilidade do microfone, da captação do áudio. E agora eu não sei o que fazer. Eu já coloquei até uma espuminha nos microfones, mudei nas configurações, coloquei com... ele tem a possibilidade na câmera, a câmera te dá a possibilidade de colocar estéreo, né, ou windproof, ou seja, prova de vento. Eu coloquei para estéreo e coloquei a saída de som, quer dizer, a entrada de som standard, que tava lá alguma coisa standard mais ou qualquer coisa do tipo. Vamos ver se assim melhora. Assim, com o capacete aberto, agora com o capacete fechado. Vamos ver se faz alguma diferença essa configuração, ou então eu vou ter que testar outras coisas. Se alguém que entenda do assunto quiser dar uma dica, será muito bem-vinda. Como eu sei que o som estava menos pior com o capacete aberto, vou deixar ele aberto aqui. Se alguém que assiste o canal entende do assunto e quiser dar uma dica, um conselho, ele será muito bem-vindo. Manda aí nos comentários. Que esse microfone realmente ele parece ser bom, mas ele é muito sensível para esse setup, né, de colocar dentro no capacete. É isso, galera. Vídeo rápido só para testar mesmo um novo microfone. Um abraço e até a próxima.